Provincialismo, Forte República. Leandro e Leonardo, atacando de roqueiros. Vivendo uma grande aventura na maior cidade do país. E aí, tá tudo bem? Você é o que eu preciso. Leandro e Leonardo, em São Paulo. Participação de Elba Ramalho, Zezé de Camargo e Luciano, Sula Miranda e Chitãozinho e Chororó. Reapresentação nesta terça nobre, depois de renascer.